Fala aí, rapaziada, beleza? A gente vai dar início hoje aqui à confecção do filtro, beleza? O filtro vai ser feito com essas caixas plásticas em degraus, que vai pegar cinco caixas, quatro caixas vão ser de filtragem, uma última vai ser um refúgio, né? É, queda de energia, essas coisas. O sump não transbordar, né? Vai ter a última caixa ali para poder não deixar o sump transbordar. Beleza? Eu vou montar os degraus aqui certinho. Eu vou mostrando para vocês aí como é que vai ficar tudo certinho. Beleza? Mas vai ser mais ou menos isso daí, tá? Vai ser três degraus, né? A última caixa vai estar no mesmo nível da da bomba, né, de recalque, né, a caixa enche e passa para o outro lado, beleza? Cada caixa vai ter duas flanges de 32, vai ser duas saídas de 32. Eu ia fazer com de 25, mas fiquei com medo da vazão não dar, então acabei por fazer de 32 mesmo. Então, vamos vendo aí, ó. Vou colocar a câmera aí gravando aí, vocês vão acompanhando aí, beleza? Rapaziada, aí ó, os degrauzinhos vão ficar assim, ó, tá vendo? As duas últimas caixas vão ficar na mesma altura, porque como eu disse pra vocês, vai ter o refúgio aqui, né? Entendeu? Eu acho que vou ter que chegar um pouquinho mais pra lá, porque como as flanges vão ficar aqui, né? Capaz de não dar o tamanho certo aqui, né? Então vamos ver certinho. Daí eu falando pra vocês, eu vou furar as caixas aqui com as flanges, colocar, vou montar certinho, tá? Aí eu vou mostrando pra vocês aí. Falei, rapaziada, eu marquei aqui as caixas, tá? Onde a gente vai furar com a serra-copa, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vendo? Eu fiz um ponto aqui. Agora eu vou medir certinho os centímetros aqui para eu fazer o furo mais preciso de um lado e fazer o furo mais preciso do outro, tá? As outras eu também marquei ali e lá em cima também eu marquei a outra, tá? Então a gente vai marcar aqui e vai ver. Vou pegar o giz aqui. Primeiro a gente vai ver quanto é que vai dar aqui. Tá dando 25 centímetros, beleza? Então é isso daí. A gente vai ver o meio aqui certinho, ó. Tá dando 12 centímetros. Então a gente vai marcar bem no meio dele aqui. Beleza? Aqui também é a mesma coisa. Marca aqui os 25 centímetros, tá? Tá bem. Aqui e o meio vai dar bem onde eu marquei, tá certinho?
utilizar a serra-copa aqui, 32, que é a flange de 32, certo? Qual que é a de 32? Aqui, aqui é 30 e... milímetro. Vamos ver se é essa daqui. Eu acho que é essa daqui. Vamos cortar a porra, qualquer coisa nós corta com a outra, né? Beleza? Eu vou montar aqui certinho. Aí, rapaziada, ó, furei o primeiro, tá? Facinho, tô usando parafusadeira mesmo, que é bem leve furar. Vamos ver se consigo furar aqui pra vocês verem aqui, ó. O ruim é só a broca furar. É nóis que pega ali, ó. Vai lá rapidão, ó. Dois furados, beleza? Tá aí, ó. Vai nós fazendo as outras ali. Vou mostrar pra vocês depois, colocando a flange certinho. Mas eu vou colocar já a flange aqui já. Vou colocar aqui. Hoje a gente vai colocar essa parte aqui pra dentro, tá? Vou colocar aqui. O lado da borracha é pro lado de fora que a gente vai colocar. Aqui. Tá? É... Amor, dá uma flange aí pra mim. Uma flange dessa daí pra mim. É? E a gente vai colocar a outra do outro lado aqui também. Mas depois o cano, essas coisas também, eu vou cortar, fazer tudo certinho então. Beleza? Ó, eu já mostro pra vocês como é que vai ficar. Dá uma apertadinha só, depois aperta melhor. Uma chave e aperta meio. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Então ficou assim, ó. Esse lado aqui pra fora e esse lado aqui onde vai captar a água pra dentro. Beleza? Desse jeito aqui. Esse daqui, essa caixa aqui que vai aqui, né, vai ser a engorda. Aqui onde vai ficar os peixes, tem alguns polipteros para engordar, eles vão ficar nessa caixa aqui, tá? Ali a caixa de mídia e lá a mídia biológica e lá a mídia mecânica, né? É, filtragem mecânica, quer dizer, né? A última aqui vai ser o recalque, né? E uma caixa dessa daqui de mídia cabe uns 60 litros de mídia, tá? E também eu vou colocar, ó, além da filtragem mecânica, eu vou colocar um pouco de mídia também naquela primeira caixa ali, ó. Então vai ficar ali aqui para mídia, né? Essa aqui para engorda, o recalque que vai vir aqui e essa a caixa de refúgio. Beleza? Então eu vou furar o resto aqui, depois eu mostro para vocês aí como é que vai ficar. Aí, ó, as gracinhas aí, ó. Olha aí, ó, cortamos aqui. Aqui nas duas últimas caixas vai ser só uma de 50 mm. Vai ser só uma de 50 mm só. Pra na hora se transbordar. Beleza?
As outras ali já estão feitas já. Olha aí, rapaziada, aí ó. Como é que vai ficar aqui, ó, o sistema. E agora a gente vai fazer a caída aqui, ó. Vai ser, entendeu? Vamos encaixar aqui, certo? Aqui, né? Aí, duas de cada caixa. E a última aqui, ó, como ficou, ó, unido aqui, uma de 50, que vai ser o recalque. E a subida vai ser nesse cano, naquele cano ali que a gente vai puxar aqui, né? 2,25. Aí, ó. Show. Daqui a pouco eu volto aí pra mostrar. Falei, rapaziada, ó. Parte aqui finalizada, tá vendo? Ó. Caída aqui. Ó. Segunda caída. E a terceira aqui. E aqui vai pro outro, tá? Amanhã eu vou fazer a parte do encanamento aqui, ó, tá? Desse encanamento aqui eu vou fazer amanhã, da caída. Então aqui vai sair um cano que vai ir pra lá e vai fazer um L que vai cair aqui, tá? E vai cair dentro. Comprei essas caixinhas menor aqui. Elas vão aqui dentro aqui, né? Elas vão aqui dentro. E vou furar elas com a furadeira onde vai o perlon. Entendeu? Então eu vou deixar elas, acho que no meio aqui, sabe? Não sei onde eu vou deixar elas certinho, mas provavelmente vai ser aqui no meio aqui, ó. Entendeu? Vai ser aqui no meio que eu vou deixar elas, uma em cima da outra. Aí vai fazer a filtragem mecânica. E aqui vão as mídias, né? Não parece, mas cabe muita mídia aqui dentro, cara. Uns 50, 60 litros cabe de mídia aqui dentro desse compartimento aqui. Entendeu? A caixa é bem grande. Pode não parecer pelo vidro aí, mas é. Aqui vai ser a engorda. Aqui o recalque. E lá o refúgio. Eu não sei muito bem do que chamar, mas eu falo refúgio. Que vai ser a água que, se tiver uma queda de energia, na hora de transbordar aqui, vai pra lá, entendeu? E eu ainda vou, provavelmente vou fazer isso depois que eu estrear o aquário. Mas aqui do outro lado aqui é uma escada aqui atrás, né? É uma escada que eu vou até mostrar aqui pra vocês, ó. A gente sai daqui. Essa parte aqui, onde tá essas caixas aqui, vou colocar uma bombona de 200 litros. Que vai ser a reposição de água do aquário, né? Então eu vou fazer um buraco ali na parede onde vai passar uma mangueira. E aqui dentro vai, aqui dentro vai ter uma boinha, né? Assim que essa boinha baixar, a reposição de água automática já vem. Ou é, abaixou porque a água vai evaporando e vai diminuindo a vazão lá, entendeu? Consequentemente vai cair menos água. E aqui vai descer o nível de água. Descendo o nível de água, a boinha desce, aciona a bomba que está lá dentro da bombona de 200 litros, né? E já reabastece aqui com uma bomba que eu tenho ali de 2000 litros hora. Já reabastece aqui dentro já. Entendeu? Mas isso eu vou fazer depois, que eu preciso ainda arrumar a bombona, comprar tudo certinho para poder fazer, tá? Então, por hoje eu tô terminando, mas eu vou continuar amanhã. Esse vídeo ainda vai continuar, tá? Então, assim que eu começar lá, eu volto aqui. Falei, rapaziada. Já estamos no outro dia aqui já, tá? Vamos montar aqui, ó, a parte do encanamento aqui da descida. Eu tô preparando aqui já. Tá vendo? O registro ele vai aqui, certo? Ele vai lá, tá meio escuro, mas ele vai lá. Daí na que tiver pronto ali eu mostro pra vocês certinho. Beleza? Falei, rapaziada, ó. Como eu já tinha mostrado pra vocês, instalação ali do cano de descida, o SAMP, e aqui a parte
da bomba de recalque, tá? Estou usando aqui cano de 3/4, 25 mm. A bomba tá aqui, ó. Acoplei ela com uma mangueira aqui. Esquentei a mangueira para encaixar no cano. E dois registros. Ó. Aqui fecha a vazão principal e aqui fecha a cascata. Beleza? Aberto e aberto. Aí, ó. E a parte ali da descida aqui, ó. Beleza? Depois eu vou trazer funcionando para mostrar para vocês e finalizar. Fala aí, rapaziada, beleza? Eu vim mostrar aqui para vocês agora a finalização do sistema de filtragem, né? O encanamento, tudo certinho, sistema de filtragem, beleza? Funcionando, tá? Ó, as duas caixinhas com perlon, tá? Embaixo tem um tijolo para apoiar as caixinhas para elas ficarem altas, né? Tá aí, ó. Vazão tá muito, muito boa, tá? Tá legal o vazão, tá bom? Ó, sai muita, muita água pelas flanges de 32 mm, sai muita água. Olha a movimentação que dá, legal. Dá até pra pensar em colocar K1, cara, pra vocês terem noção, porque dá muita movimentação. Eu tenho um pouco de K1. Vou ver o que eu posso fazer pra ficar legal, entendeu? Aí, ó. Aqui é engorda, aqui ó, a gente tem dois peixinhos, tem um enterro bem ali, não vai dar pra ver, né? Tem que ver. E tem um osquinho aqui, ó. Tá vendo? O osquinho tá ali embaixo, ali, ó. O recalque aqui, tá? Eu tô com dois termostatos. Esse aqui é de 150 e aquele ali de 500. Tá? Sei que ainda não é o ideal, né? Não é o que tá tendo no momento, né? Tá calor também pra caramba. Não vou precisar muito termostato por enquanto, né? Tá aí, ó. Aqui a bomba funcionando, recalque regulada, a cascata para cair menos, para não ficar respingando. Aqui eu deixei um pouquinho fechado por causa que eu tenho que, como tá muito sujo a água, o perlon, para você ter noção, já tá quase saturado, então tá dando uma entupidinha ali, tá caindo, tá passando pouca água, tá? Então eu vou limpar ele logo e deixar, porque tava mais alta essa água aqui. Os peixes estão aí, mas não é o foco desse agora, vocês vão ver o próximo vídeo. Cascatinha lá, saindo, e aqui saindo aqui, ó. Olha o vazão aqui, tá vendo? Olha o vazão aqui da água. Eu vou fazer um aerador pra pôr aqui também, pra ficar legal. Catinha, show de bola, cara. Beleza, pessoal? Então, uma coisa que eu vou falar todo vídeo, quase todo vídeo eu vou falar, mas eu falo de novo, cara. Não economizem. Se for fazer um projeto desse, tenta se contratar um profissional para fazer escultura, se você não souber fazer. No meu caso, eu tinha meu pai, ele é mestre de obra, então ele fez a estrutura toda de concreto armado, né? Tudo certinho. Impermeabilizante eu comprei um dos melhores. Não comprei o melhor top, porque era muito caro e não estava no meu orçamento. Mas eu comprei um que era... não é o primeiro da lista, era o segundo da lista. Entendeu? Impermeabilizante, as pedras, a bomba. Tudo isso acaba ajudando no... uma finalização dessa de um projeto sem problema nenhum, beleza? Então, segue com os vídeos aí que vão ter, né? Os próximos vídeos, esse aqui deve ser, nem sei qual é a ordem que eu vou postar os vídeos, né? Mas seguem com os vídeos aí, a ordem que eu tô postando, né? O último
último vídeo vai ser a soltura dos peixes, mostrando tudo certinho. Já dei um spoiler aqui já, pequeno, mas dei, né? Assiste a soltura, assiste os outros vídeos. Se você tem dúvida, também deixa no comentário aí também, que eu vou tentar responder, ajudar todo mundo, beleza? E é isso aí, velho. A gente se vê aí, assiste, deixa o like, compartilha, é nóis. Até o próximo vídeo, falou!